da cobertura! Parece cara de cu. Recaro sua missão agora. Atingiu o alvo. Cuidado com os alvos. Aí, senhor, vocês gostam de tiro, porrada e bomba? É, tiro, porrada e bomba. Hoje eu já comecei como? Fazendo barulho pra vocês parar de ficar aí. Ah, você só joga no silenciador. Já tirei o... Tem um vagabundo aqui perto. Já tirei o silenciador hoje pra poder dar uma graça pra vocês aí, ó. Já cheguei fazendo barulho. Nossa missão hoje é matar aquele carinha que tá marcado lá, 56 metros. Vou deixar ele por último. Onde você vai? Calma, relaxa. Tá com muita pressa. Olha ele lá, ó. Vamos deixar ele por último. Vocês falam, ah, ô de Bob, você só joga no silenciador? Então tá, hoje nós estamos fazendo porrada, barulho. A próxima vai ser de 12, hein? Que isso, irmão. Essa doeu. Mano, os caras falam muito palavrão que eu falo, mas esses aqui falam o dobro. Calma, calma. Ó, bomba. Eu não trouxe meu maçarico. Calma, rapaz. Tá com pressa. Será que era ele, o chefão? Não, ele tá marcado. Mano, pior que o cara tá bem aqui, mano. Aqui ele. Vamos deixar ele por último, cara. Pra poder dar uma graça. Nossa, vaza, vaza. Que dói, que dói, que dói. Vamos recuar. É bom jogar stealth? É legal, mas de vez em quando também é bom fazer um barulhinho, né, mano? Deixar os caras oriçados. Aqui não dá pra subir. Vamos voltar, recarrega. Eu não sei onde que tá esse negócio que tá atirando em mim.
Eu não vi onde que tá a caixa de energia. Vou desligar a energia aqui do mapa. Não, já foi. Calma, calma que ainda tem aquele robôzinho chato ali, mano. Aquele ali nós vamos deixar ele por último, eu quero pegar ele na faca. Não chamar helicóptero de reforço, então tá de boa, tá safe. O helicóptero é chatinho. Eu tenho que destruir aquele robô ali, vamos de boa. Porque os tiros dele dói, irmão. Olha os periquitos, olha os periquitos. Ó, tô escutando ele, tá aqui perto. Tô escutando. Vamos de boa. Vou jogar isso aqui nele. Pra gente tentar neutralizar ele um pouco e sapecar ele na bala. Não, ele tá lá do outro lado, ó. Nosso inimigo é esse cara aqui, é o chefe, ó. Nossa missão hoje: elimine o comandante da Sentinel, tá vendo aí? Essa é a nossa missão. Missão simples, fácil, missão rotineira. É só pra poder brincar e ter um conteúdo pra alegrar o domingo de vocês aí. Foi por isso que eu já comecei fazendo barulho. Deixa no comentário aí, vocês poderiam comentar o que vocês querem no próximo vídeo. 12, pistola, sniper, metralhadora, SMG. Cara, cuidado com os alvos. Só tem ele, né? Tá, eu vou avançar. Vou fazer o seguinte, eu vou jogar esse aqui. Eu tô sem, cara. Ah, eu tenho, ó. Vou jogar esse. Nossa, eu joguei foi aqui dentro. Quase que eu me prejudico. Quase que eu cego eu mesmo. Vou cegar ele, vou passar por ele. Ele não vai nem me ver, ó. Ó. Beleza. Tem um cara lá. Aqui, ó. Não vai nem ver, ó. Ó, toma, toma, toma. Cala a boca. Vai, vai, vai. Quietinho. Moscou, tomou. Agora, vamos colocar esse aqui que eu vou me trancar o bichão ali, ó. Ó. Aonde que tá vindo inimigo? Cadê? Cadê? Cara, tá escondido atrás da moita, mano. Ferrou, ferrou, ferrou. Tá, ele vai vir, é agora. Minha chance, ó. Tá lá embaixo. Nossa senhora, isso é o de bola. Tá jogando, sabe? Mais um. Isso, arma fraca pra jogar. Não vai tomar tiro dele, não. Boa, já era, neutralizado. Agora é o cara. Esse aqui nós vamos pegar ele na faca. Só falta ele, vai. Falou, filhão. Falou pra tu, moscou. Toma, missão concluída. Não vai aparecer missão concluída, que eu tirei o. Eu tirei esses negocinhos pra não aparecer. Mas acho que só falta um caboclinho agora. Tem um negócio no telhado que ainda tá atirando em mim. Calma, vamos descobrir onde que tá esse último inseto. Falta. Ó, tá lá no telhado, tem dois, tem um cara aqui, vamos pegar. Ele tá aqui dentro, ó. Já era, tem um vacilão correndo aqui. Calma, que isso de bola. Aqui estão de tiro, irmão. Só falta um inseto, senhores. Vamos finalizar com chave de ouro. E deixa aí se vocês gostaram. Eu sei que tem muita gente que prefere stealth, mas de vez em quando é bom fazer um barulho. Ele tá no telhado, né? Agora como que eu vou subir nesse telhado? Deixa eu ver. Deixa eu ver se tem uma escada aqui. Deve ter, mano. Aqui, ó. Nossa, pra subir nesse jogo é. Sobe, filho, vai. Vamos ver se ele tá aqui ainda. Só que é o seguinte, eu vou pegar a metralhadora porque. Olha lá, tá lá. Beleza, senhores. Mapa finalizado com sucesso. Tomei alguns tirinhos de leve, até dei uma limpadinha no colete ali. Vamos confirmar? Mapa limpo, não ficou nenhum inseto para encher o saco. Missão concluída.
deixa o like, Ghost Recon Breakpoint, esse jogo é muito gostoso. É um joguinho antigo, mas dá pra você brincar, se divertir. Dá pra jogar até quatro pessoas, tá? Você mais três amigos juntos no mesmo mapa, se divertindo, fazendo as missões do modo história. Eu tô jogando no computador. Se você gostou, deixa seu comentário, deixa seu like. Valeu, fui.